Motoristas, os caminhões e também pessoas que estão passando aqui, passageiros, estão tentando nesse momento bloquear a rodovia que foi bloqueada por esses manifestantes aqui na BR-116 em Tapes. Ei, estou vindo do Uruguai, tenho uma passagem comprada para Belo Horizonte, às 10h40 no aeroporto. E quem me paga isso? Me devolve essa passagem ou como é? Eu moro no Uruguai, graças a Deus. Graças a Deus eu moro no Uruguai. Devolvi todo o documento brasileiro que eu tinha. Porque me negaram a aposentadoria nessa porcaria, tá? Por descuido nasci aqui. Por descuido nasci aqui. Mas não quero mais nada daqui. E se o senhor perder a viagem, o que, que o senhor acha que... Não perdo a viagem, não. Não posso perder, não. Porque é uma vergonha que eu estou conversando com a televisão, né? Televisão. E se eu perdo a passagem, que esse país realmente não merece que eu viva nele. O que, que o senhor acha aí dessa... Pois é, um pepino, né? Eu tenho consulta agora marcada às 8 horas no Hospital de Clínicas em Porto Alegre. Pois é, acho que vou perder a consulta, né? Tudo indica. Absurdo. Tá louco. E o senhor tá seguindo pra onde? Porto Alegre. Porto Alegre? Vem de Chuí. Chuí. O senhor tá no ônibus também? Isso, no ônibus. E os compromissos aí atrás de tudo? Bah, tá louco. Temos que dar a volta, nem sei o que, que vai dar. Muitos veículos ficaram parados aqui. São de Secretaria de Saúde, ambulâncias, veículos de emergência que seguem viagem agora com a liberação feita pelos motoristas, também com equipes da PRF que estão no local.